Sim, conseguiram. Ora, muito bom dia. Em primeiro lugar, queria agradecer a todos os meus convidados e convidados da APDC o facto de estarem aqui. Queria agradecer também à APDC o facto de nos ter convidado a nós, IDC, para moderarmos este painel. Espero que corresponda às vossas expectativas. Espero que aquilo que nós vamos aqui sim conversar durante a próxima quase hora e meia seja interessante e que o vosso tempo seja dado como bem aproveitado. Vou começar por introduzir os meus convidados. À minha direita tenho João Couto, que é diretor-geral da Microsoft Portugal, recentemente, portanto é uma recém-aquisição, entrou na Microsoft em fevereiro deste ano. Antes de estar na Microsoft, desempenhou várias funções, entre as quais CFO na Vodafone, e, a título de curiosidade, iniciou a carreira nos antigos telefones de Lisboa e Porto. É licenciado em Engenharia Elétrica e de Computadores, pelo IST, e tem um MBA na Católica com especialização em Marketing. Espero não ter sido incorreto nenhuma das... Continuando à minha direita, tenho Nuno Carvalho, que é diretor da Cisco Portugal. Está na Cisco desde 1999. Em 2008 teve, ascendeu ao cargo de diretor de operações para a área dos operadores de telecomunicações. Tem 20 anos de experiência neste mercado. Passou por empresas como a Nixer, a Olivetti. Tem-se especializado durante muitos anos. A sua principal componente foi a de vendas a operadores de comunicações, portanto conhece bem, digamos, aquilo que é a nossa infraestrutura de comunicações. E é licenciado em Engenharia Eletrotécnica e de Telecomunicações. Logo a seguir tenho Paulo Carvalho, diretor-geral da SAP, também com uma vasta experiência nesta área, tem 17 anos de experiência, passou por empresas como a Ernst & Young, a Compaq e a HP, onde foi diretor da área de serviços empresariais. É licenciado em Engenharia de Informática pelo IST. Continuando pela direita, tenho Paulo Plácido, que é responsável da área de Tecnologias de Informação e Sistemas de Informação na Zonótimos. Tem experiência na área das TIs, das redes móveis e fixas. Foi administrador executivo da Optimus com a função de CIO. Foi diretor de engenharia de rede e de serviços. Foi diretor de operações de rede. Passou também pela Vodafone. É licenciado em engenharia eletrotécnica e telecomunicações pela Universidade de Coimbra. E tem um MBA em duas universidades, Georgetown e ESAD, em Barcelona. Por último, João Silva Marques, que é New Business Developer da Nokia Solutions Networks, onde está desde 1999. À semelhança dos anteriores, tem 20 anos de experiência neste setor. É licenciado em Engenharia Eletrotécnica e em Redes de Computadores pela Universidade de Coimbra. Espero não ter cometido nenhum erro na vossa breve biografia. E a começar, passando diretamente àquilo que nos traz aqui, falar um pouco sobre aquilo que é as questões da mobilidade. A primeira pergunta que eu colocaria a todos, e vamos tentar manter um ritmo acelerado no próprio debate, e portanto pedia o especial favor de não serem muito longos nas vossas respostas, mas a primeira, para tentarmos contextualizar um pouco aquilo que vamos conversar de seguida, um recente estudo patrocinado pela Comissão Europeia refere que, apesar de Portugal ter uma taxa elevada de penetração de telefones móveis, sendo provavelmente as mais altas da Europa, tem uma das mais baixas taxas de aplicações móveis, sejam elas aplicações de consumo, sejam elas aplicações corporativas. No vosso entender, quais as razões estão por detrás desta realidade? Eu começava pela minha direita, enfim, e respeitando a ordem sequencial. Muito obrigado. Bem, antes de mais, bom dia a todos. Muito obrigado aqui pelo convite na APDC, por estar aqui presente. E gostava, antes de responder à vossa pergunta,
Acho que era útil também mostrarmos um bocadinho o que é que vai ser o futuro. O que é que vai ser o futuro desta indústria. E para isso, pedia aqui para passar um breve vídeo, para nós termos aqui uma visão sobre como é que nós vemos o futuro. Assim que as tecnologias de informação permitirem. Respondendo agora mais diretamente à sua pergunta. Bem, eu acho que este vídeo ilustra aqui uma série de conceitos que acho que são importantes. Primeiro, o conceito da mobilidade, que é extremamente importante, não só no mundo empresarial, como no mundo consumo. Respondendo à sua pergunta, porque é que Portugal está um bocadinho mais atrasado nesta onda das aplicações? Isto tem muito a ver com a penetração dos smartphones. A penetração dos smartphones nos países que são predominantemente pré-pagos é mais baixa. E, portanto, isso justifica que o mercado demora um bocadinho mais a criar dimensão, massa crítica, e, portanto, todo este desenvolvimento das aplicações, quer num contexto empresarial de line of business, quer num contexto de consumo, demora mais tempo. Acredito que nos próximos 2-3 anos nós vamos rapidamente atingir as médias europeias e ultrapassar, como já o fizemos no passado, em muitas outras áreas. Em primeiro lugar, muito bom dia, agradecer o convite para aqui estar, cumprimentar também os meus colegas de painel e fazer também já desde já uma referência que vocês veem cá uma divisão entre o lado esquerdo e o lado direito, que são quem tem gravata e quem não tem gravata. Quem não tem gravata é de origem americana, pelo menos a empresa é de origem americana, quem tem gravata é de origem europeia. Mas isso não tem nada a ver com mobilidade, era só um comentário que nós resolvemos aqui fazer e também estava acordado que era para não haver problemas e comentários posteriores a isto. É só para tirar aqui um bocadinho o gelo. Bem, aqui sobre a mobilidade há duas coisas que são importantes e para falar do ponto de vista de aplicações. Primeiro é dizer porque é que nós estamos a falar quando estamos a falar de mobilidade e quais são as preocupações que temos, não é? Nós, quando olhamos para os trends do ponto de vista de tecnologia, a maneira como vamos impactar, a maneira como se faz negócio, a maneira como a administração pública vai melhorar o seu serviço, há três grandes componentes, um dos quais é a mobilidade. Os outros dois foi o tema da sessão anterior, que é a cloud, depois há um que é o vídeo que vai ser predominante naquilo que se vai passar, mas a mobilidade é fundamental. E, portanto, a mobilidade não tem só a ver
com os smartphones ou com os telemóveis tem a ver com o encadamento que nós podemos aceder à informação, independentemente do acesso físico que estamos a utilizar. E depois há duas componentes que são fundamentais, que é, se estamos a falar do ponto de vista de tornar as empresas e organismos públicos mais eficientes, é uma das componentes que temos a olhar, e a outra é como é que nós, aproveitando deste treino tecnológico daquilo que está a passar, aumentamos o top line das companhias, ou seja, quais são novas oportunidades que eu crio, usando tecnologias de informação e comunicação nos diferentes setores da sociedade, para ganhar e para aumentar o meu top line. Nós calculamos, e existe uma coisa que todos nós que estamos aqui representamos essa indústria, que é aquilo que uns chamam Internet of Things, outros chamam Internet of Everything, que no fim de contas é o machine to machine, o machine to, to people, do ponto de vista de, daquilo que vai acontecer, de acordo com estudos que existem no mercado e estudos também que a Cisco fez, aquilo que nós chamamos de Internet of Everything é uma oportunidade que, do ponto de vista de aumento de produtividade e top line, vai representar qualquer coisa a nível mundial como 14,4 trilhões de dólares até 2020. E é isso que nós temos que olhar como oportunidade. Mais do que saber qual é o ponto de partida das empresas portuguesas em captar esta oportunidade, é saber que essa oportunidade existe e não está em 2020, vai existir até 2020. Muitas delas estão em 2013, 2014. E, portanto, temos que ver o que é que temos que fazer para captar essa oportunidade, no sentido de aumentar a produtividade das empresas ao usar esta mobilidade e como é que nós podemos aumentar o top line, criação de empresas, startups, nas empresas que já existem, para aumentar o top line com a utilização também dessa mobilidade. Eu diria que esse é o ponto fundamental. Já iremos regressar a alguns dos tópicos que aí iniciou, nomeadamente a internet das coisas e às oportunidades que aí vêm, nomeadamente na conjuntura em que nós estamos. Eu passava ao Paulo Carvalho e fazia-lhe a pergunta. Foi aqui referido que o acesso à informação, independentemente da sua localização, da hora do dia, é particularmente sensível para a SAP, enfim, a disponibilizar esse tipo de informação neste novo contexto. Enfim, comento do ponto de vista da SAP, enfim, a afirmação da pouca penetração das aplicações móveis, visto ser um dos principais fornecedores de aplicações móveis. Muito bem. Bom, antes de mais quero agradecer o convite à PDC e agradecer a presença também desta audiência. Nós tínhamos aqui uma concorrência muito difícil com os... estamos aqui à porta fechada com os tubarões da banca, não é? E não sei se nós somos os tubarões das tecnologias de informação, eu pelo menos não me vejo assim, mas acho que o tema é muito interessante, muito relevante, e eu espero que deste debate se possa tirar algumas conclusões que sejam úteis. Não resisto também a fazer um comentário, não sei se essa dos americanos e dos europeus também se aplica à audiência. Estou a ver que há aqui mais gente de origem americana do que europeia, porque há mais gente sem gravata. Está a funcionar, não é? Há outra semelhança, também não se separaram, é que eu e ele somos os dois de Carvalho, portanto isso atenua algumas diferenças que nós temos. Bom, eu acho que há uma tendência que é clara, e estamos num congresso para falar de business trends, que é o crescimento das tecnologias móveis, que está associado também, como o Nuno disse, ao crescimento da informação. Eu ontem à noite estava a ver um estudo da Cisco, por coincidência, e, portanto, não sei, é um estudo público e acho que vale a pena consultar. É um estudo sobre o tráfico, o aumento do tráfico móvel, e um estudo feito e um forecast feito até 2017. Portanto, só no ano passado os dados móveis cresceram 70%. Até 2017 vão multiplicar por 12 ou 13. Portanto, em termos de dispositivos, pela primeira vez a nível global este ano, vai haver mais smartphones no mercado do que outros dispositivos. Portanto, a maioria dos dispositivos móveis vão ser smartphones. Portanto, sabemos todos que o tema do machine to machine também vai criar um mercado que hoje não existe. Portanto, fala-se de um crescimento anualizado de 89% para o mercado do machine to machine. Portanto, esta tendência é uma certeza e, portanto, quer de um ponto de vista como consumidores, quer do ponto de vista como colaboradores, gestores nas nossas empresas, é uma realidade para a qual temos que olhar. Eu acho que em Portugal há duas situações diferentes. De um ponto de vista de consumo, talvez aquilo que disse o João Couto, que conhece melhor este mercado até que eu, seja a razão. Do ponto de vista das empresas,
Eu acho que é mais preocupante que esta estratégia de mobilidade ainda não esteja presente na agenda de todas as empresas. Eu acho que é uma questão de tempo. Todas as empresas que queiram competir no mercado vão ter que ter uma estratégia de mobilidade, não só para os seus consumidores, mas também para os seus colaboradores. E isso vai ser um fator de competitividade. Não é uma escolha, se quer ter ou não, é se eu quero sobreviver, vou ter de ter. Associado a isso, obviamente, está a gestão da informação massiva. Eu não gosto muito do termo de Big Data, porque acho que é mais do que isso. Portanto, o Nuno falou de vídeo. O vídeo, obviamente, tem talvez um share hoje em dia já de 50% do que são dados móveis a passar nas redes. Mas a informação, mesmo que seja menor do que o vídeo, portanto, a informação agora, os dados, embora o vídeo também sejam dados, mas a informação também está a crescer exponencialmente e está a duplicar, triplicar todos os anos. Portanto, isso significa que esta combinação entre a necessidade de conseguirmos trabalhar, executar as nossas tarefas, comunicar, ter acesso à informação em qualquer lugar, em qualquer dispositivo, vai ter que ter uma resposta das empresas. Portanto, eu vejo que, sobretudo, eu espero que as empresas portuguesas, e nós estamos a falar com todas, com muitas delas sobre estratégias de mobilidade, eu espero que as empresas portuguesas avancem rapidamente, porque se não o fizerem, vão ter sobretudo aquelas que competem em mercados competitivos e até fora de Portugal, muita dificuldade em conseguir ser competitivas e sobreviver. Uhum. Já lá voltaremos. Eu vou passar ao Paulo para a mesma questão, aqui com uma curiosidade, que é como foi CEO de um grupo, enfim, de uma empresa grande na área das telecomunicações, poderá-nos dar um aporte também do ponto de vista do utilizador corporativo ou dos utilizadores corporativos. Porque esta, digamos, esta fraca mobilização das aplicações empresariais ou das aplicações de negócio? Muito obrigado. Antes de mais, bom dia também. Queria agradecer o amável convite da PDC para os anótimos estar presente neste debate e a oportunidade, de facto, de partilharmos com todos aquilo que é a nossa opinião sobre um tema central neste setor, que é o tema da mobilidade. Gostaria também de cumprimentar o moderador e os colegas de painel, obviamente. Indo diretamente à questão e correndo o risco de ser um bocadinho polémico, eu dividiria a questão em três partes. Uma primeira, aquilo que diz respeito à mobilização das empresas, portanto, das empresas mobilizarem e terem uma estratégia de mobilização dos seus processos de negócio relativamente àquilo que é a gestão da relação com os seus clientes, a forma como entregam os seus serviços. Eu penso que Portugal, sobretudo naquilo que é as maiores empresas, penso que comparará bem com os restos dos países da Europa, e há setores que todos nós acabamos por ser utilizadores ou consumidores, a banca, os mídia, que estão completamente digitalizados, e eu penso que têm aproveitado muito bem as vantagens que a mobilidade, portanto, que o facto dos consumidores terem alterado os seus hábitos de consumo e, portanto, estarem always on e disponíveis para consumir conteúdos, para fazer eles próprios, portanto, usar conceitos de self-service e self-care. Eu penso que uma grande parte das empresas, em vários setores, sobretudo nos setores de serviços e mídia, diria, têm aproveitado bem esta oportunidade, e temos muitíssimos exemplos em Portugal, acho eu, de grande qualidade. O próprio setor das telecomunicações acho que é um bom exemplo disso, em que todos os operadores disponibilizam aplicações de self-care para os seus clientes poderem ativar serviços, validar as suas contas e, portanto, sem as suas faturas, sem terem que estar dependentes de processos físicos e, portanto, com todas as conveniências que isso traz. E, portanto, esta primeira parte, eu diria que, não sei se comparamos, estamos muito acima, muito abaixo, mas acho que comparamos bem com a Europa. Uma segunda parte da questão, diria eu, que são as iniciativas de go-to-market. Como é que as empresas portuguesas, as pequenas, as médias, as grandes e algumas startups, têm aproveitado todas as oportunidades que a mobilidade conjugada com a cloud e conjugada com o tema que o Nuno referiu há pouco do machine-to-machine, tem utilizado este ecossistema para criar iniciativas de go-to-market com novos modelos de negócio. Eu penso que aí Portugal também não compara mal com a média europeia, porque
e referindo só a um conjunto de iniciativas nas quais a Zona Ótimos tem o privilégio de colaborar, ou iniciativas internas com parceiros, temos muitas iniciativas que têm ofertas comerciais disponíveis há muito tempo, casos mais clássicos como a gestão de frotas, mas casos mais recentes, no sentido de fazer gestão remota de assiduidade, de fazer garantir a monitorização do bem-estar de algumas pessoas, sobretudo as pessoas mais séniores, que é um tema, penso eu, também muito relevante e que pode ser muito melhor endereçado utilizando este novo ecossistema que a mobilidade permite. O terceiro ponto, e aí eu concordo com o que foi dito, e sobretudo pelo que foi dito agora pelo Paulo, eu acho que o tema do consumo, há de facto uma desvantagem, mas eu acho que é um tema mais estrutural europeu do que verdadeiramente só de Portugal. Eu acho que isso, se nós olharmos para os principais over the top, e respeitando todos os players neste mercado, venham eles de que origem for, todos os over the top neste momento têm uma origem quase comum, são norte-americanos. Eu diria que é conhecido, a União Europeia está muito atenta para este facto e tem existido muitos programas no sentido de o alterar. Acho que ainda existe um caminho muito longo a fazer, não há ainda muitos sinais, ou pelo menos casos de sucesso grandes. Vários estudos apontam várias razões, o facto da Europa não ter, como tem os Estados Unidos, um mercado único pelas idiossincrasias que tem da língua e outras questões, mas eu penso que naquilo que é mais relevante para as empresas, hoje existem claramente iniciativas em que elas estão a aproveitar bem as vantagens da mobilidade para se transformar e para melhorarem a sua eficiência, melhorarem a sua produtividade e ao fim do dia se tornarem mais competitivas, sobretudo numa altura complexa como aquela que vivemos. Já iremos regressar a essa altura e o papel que as tecnologias poderão ter, nomeadamente esta. Eu punha agora a questão ao último convidado. Concorda com esta visão que acabado de dar aqui, simples ou ótimos, de que nós temos um país um bocado dual, em que temos uma experiência, por um lado, de empresas, eu diria, das maiores empresas, que têm um ritmo, digamos, próximo daquilo que é das suas congéneres europeias, e, por outro lado, um conjunto de outras empresas que terão um ritmo mais próximo daquilo que são países emergentes? Queria que comentasse em relação à disponibilidade de aplicações móveis e à sua utilização na prática. Uhum. Bem, antes de mais, queria agradecer à PDC pelo convite que fez à NSN para estar presente neste debate. É sempre um prazer estar a discutir este assunto com os players da indústria. Por outro lado, sendo o último a falar num assunto, tenho que sempre tentar apanhar aqui a sobra dos assuntos que ainda não foram discutidos. Portanto, vou tentar dar aqui uma perspectiva um bocadinho diferente. O que é que acontece? Há muitos telemóveis em Portugal, basicamente, mas há pouca utilização de aplicações móveis. Eu acho que nós, nos últimos anos, já fizemos muita coisa para tentar reduzir este problema. Para haver utilização de aplicações móveis, tem que haver banda larga móvel, tem que haver preços acessíveis, e eu acho que isso conseguiu-se nos últimos anos. Acho que há banda larga em todo o país, e se não há mais banda larga é porque não há, no fundo, requisitos de utilização desse serviço no país, porque os operadores estão atentos às zonas onde estão melhor ou pior cobertos para dar resposta ao pedido do serviço, e portanto eu acho que esse assunto está controlado. Portanto, há basicamente banda larga onde ela é necessária e onde ela é pedida em Portugal. Nós, como fabricante de equipamentos e de redes móveis, também acho que obviamente estamos a ajudar os operadores a que isso seja conseguido, e em Portugal acho que, até pelo que dizem os analistas europeus, nós temos uma boa rede, uma boa infraestrutura, tanto móvel como fixa, banda larga, portanto acho que estamos no bom exemplo. Agora, com tudo isto, porque é que não se usam aplicações móveis? Eu acho que estamos a falar em faixas etárias, porque se nós vimos os jovens, pelo menos os jovens que estão, jovens em geral, no país, eles usam muito aplicações móveis porque têm necessidade de entrar em contacto uns com os outros, e portanto eu acho que essa camada etária está mais ou menos, o problema está mais ou menos resolvido. Também já se baixaram os preços dos terminais dos smartphones, tanto que isso nota-se no aumento de vendas. Agora, a questão é, a nossa população, infelizmente, cada vez é menos jovem e cada vez é mais sénior. E eu acho que, se calhar, essa camada da população não tem, não se sente atraída para usar nem estes telefones sofisticados, nem estar online, nem usar as aplicações móveis, provavelmente porque há pouco conteúdo localizado para Portugal. E se calhar há pouca apetência destas pessoas para usarem um device até sofisticado, mas que até é simples de usar,
mas com aplicações que estão sempre em inglês e use cases um bocado sofisticados, se calhar tem que se tentar perceber essa faixa não jovem e se calhar a faixa menos ligada ao IT, que é a maior parte da indústria do nosso país, o que é que os poderia atrair para usar esse tipo de aplicações. E aí, nós, a NSN, eu acho que não conseguimos ajudar muito. Quer dizer, nós tentamos que os enablers existam, até tentamos melhorar as redes dos operadores para que elas consigam integrar melhor as aplicações móveis e que estejam otimizadas para a experiência de utilização de smartphones ser boa e as aplicações móveis. Temos até, inclusive, a tecnologia específica para que haja uma boa experiência de utilização das aplicações móveis. Agora, a partir daí, criar a necessidade no mercado para usar aplicações móveis, já tivemos alguma responsabilidade no passado, quando éramos um grande fabricante de terminais e devices. Mas neste momento passamos um pouco essa responsabilidade para a Microsoft, e provavelmente a Microsoft, como já provou, tem muito mais a dizer sobre o assunto, nós focamos um pouco aqui nas redes, não é? E tentamos que as redes estejam lá para assimilar toda essa informação e temos a certeza que os operadores têm as ferramentas para que a experiência de utilização móvel seja boa. E, portanto, daí não há de ser um problema. Okay. Tentando fazer aqui assim o primeiro sumo, ou digamos primeiro resumo daquilo que se faz, portanto, estamos todos de acordo que temos uma boa rede de infraestrutura de comunicações. Os bloqueios que existem à utilização das aplicações móveis são, por um lado, uma questão, como disse, da fraca penetração de smartphones. Eu já irei colocar-lhe uma questão por causa dos smartphones, agora sendo um fabricante de smartphones. Outra das questões, e que me pareceu essencial também, e que já irei, foi dito, é sobretudo uma questão de estratégia das organizações e como é que a mobilidade se incorpora nessa estratégia. Curiosamente, aqui sim, também foram falados, quer do ponto de vista da mobilização, estratégias de mobilização dos colaboradores e dos clientes. Curiosamente, enfim, nos 5 não foi referido o facto dessas estratégias de mobilização poderem também incluir os parceiros de negócio e essa ser, junto ao ecossistema, uma forma de, enfim, aumentar a difusão ou acelerar a difusão. Eu iria para para o ecossistema, porque é uma coisa que é cara aqui à generalidade dos meus convidados, e perguntava ao João Couto, no passado, a experiência da criação do ecossistema em redor dos PCs, a Microsoft teve um papel primordial na redução de preços, lembro-me, nomeadamente, daquilo que era as aplicações constantes do Office. Ou seja, quando as pessoas começaram a trabalhar com PCs, aquilo que se passava é que cada aplicação custava, enfim, um preço exorbitante, e a estratégia da Microsoft foi reduzir esse preço de acesso às aplicações. E, portanto, com isso, criar um ecossistema, quer de parceiros, quer de utilizadores, em redor das aplicações. Qual é a estratégia da Microsoft, neste caso, para fazer a redução, digamos, deste obstáculo, que é, por exemplo, a fraca taxa de penetração de smartphones, agora que são fabricantes? A possibilidade, das aplicações de Office estarem disponíveis na Microsoft, ou, junto com parceiros, acelerarem pacotes que sejam agressivos do ponto de vista de preço para levar à difusão desta realidade no interior das organizações. Claro. Eu acho que há aqui dois mundos que eu diria que são distintos, que é o mundo empresarial e o mundo de consumo. No mundo empresarial, há também duas vertentes que já foram aqui faladas. Portanto, há a vertente da utilização das aplicações para os processos internos das empresas e, portanto, para agilizar as empresas. E aí é um trabalho onde os parceiros têm aqui um papel preponderante de advisory das empresas e nós próprios também, em demonstrar como é que as empresas conseguem se tornar mais produtivas e explorar melhor as oportunidades no relacionamento com os seus clientes e na exploração de oportunidades, não só no mercado português, mas no mercado global. É preciso não esquecer que nós estamos num mercado global. Uhum. E, portanto, as empresas não competem já apenas no mercado português. Mas essa seria, desculpe interromper, essa seria, por exemplo, uma das razões que nos poderia levar a ter algum otimismo em relação a isto. Nós somos a quinta língua mais falada no mundo e, portanto, as nossas empresas, as nossas organizações, do ponto de vista das aplicações, poderiam explorar essa vantagem. Adicione este parâmetro, enfim, na resposta que estava a ter, a importância da língua, por exemplo, visto
do ponto de vista de uma multinacional como a Microsoft. A importância da língua é, sem dúvida, crítica. Não nos podemos esquecer que do outro lado do oceano estão 150 milhões de brasileiros também, cuja língua também é a mesma. Portanto, e esses 150 milhões também desenvolvem aplicações. Portanto, só para tentar aqui relativizar as coisas, eu acho que temos aqui uma oportunidade enorme que não se centra apenas na língua, acho que vai muito para além da língua. Depois há a questão da abertura das empresas aos mercados, e portanto o tal mercado global, e eu aqui dava-vos um exemplo e do papel que a Microsoft tem nesta área. Nós desenvolvemos aqui um programa em Portugal que se chama App Me App e que, em resumo, consiste em ter um sistema que permite o desenvolvimento de aplicações com um custo muito baixo e num tempo muito reduzido. Utilizando esta plataforma, por exemplo, um dos nossos developers desenvolveu uma app que é tão simples quanto termos wallpapers nos nossos tablets. Esta app, hoje em dia, é uma app que tem 1,5 milhão de downloads, já atingiu 1,5 milhão de downloads à escala global, porque a app foi publicada na nossa store, disponível em todo o mundo. Portanto, 1,5 milhão de downloads, trata-se de um empreendedor, portanto é uma pessoa, não é uma empresa, é uma pessoa, e que hoje em dia já consegue tirar receita desta app, através da publicidade, que segundo o que ele diz, corresponde a um rendimento de um português médio. Eu não entrei em grandes detalhes para saber o que é que era esse português médio, achei que não era muito relevante. Mas o ponto aqui-chave é, lá está, uma plataforma simples, de desenvolvimento rápido, com um custo baixo, que permita a qualquer profissional, sem ser grande especialista, desenvolver aplicações que se abram de repente a uma escala global. E este acho que é o ponto fundamental, que é nós termos a capacidade de abrir a nossa janela, sair do nosso contexto de Portugal e estarmos sempre a chorar que Portugal é um país pequeno e encostado no canto da Europa e que estamos deslocados, etc., e pensarmos num mundo global. E temos profissionais hoje em dia e as ferramentas hoje em dia para o fazer. Portanto, respondendo à sua pergunta, acho que temos uma grande oportunidade, tal como o Nuno também estava a dizer, as oportunidades estão lá, quer do ponto de vista de produtividade dentro das empresas, quer do ponto de vista de exploração de oportunidades no mercado para os consumos e para B2B também, para as empresas. Uhum. Eu ia ao Paulo e ia-lhe perguntar, há bocado falou das startups, é um mundo que a Cisco, enfim, a carinha ou conhece particularmente, visto que... Cisco aqui com o Nuno. Não, eu, Paulo, Carvalho. Carvalho, mas não é Paulo, peço desculpa. Mas pronto, para a Cisco, para ser mais... É um mundo que a Cisco conhece bem, este mundo das startups. Quando falava dessa oportunidade top-line, do ponto de vista daquilo que conhece da realidade nacional e, neste caso concreto, da mobilidade, é otimista em relação, partilha o otimismo aqui assim que o João Couto tinha dado? Vamos lá ver. Eu primeiro, por acaso... Estou? Eu queria fazer uma pergunta porque a minha resposta depende um bocado do tipo de audiência que eu tiver. Quem é que daqui trabalha diretamente com tecnologias de informação que levanta a mão, se faz favor? Diretamente. Quem é que trabalha em empresas que pode estar ou não relacionado com tecnologias de informação que levanta a mão? É o restante? Portanto, há muito mais pessoas de tecnologias de informação do que pessoas de empresas. Mais indústrias do que utilizadores. Mais indústria do que utilizadores. Mas eu acho que é muito importante, tanto a indústria como os utilizadores, perceberem qual é o valor daquilo que a gente está aqui a falar. O que é que estamos aqui a falar? Porque podemos estar aqui amanhã toda a falar de coisas que são todas verdade daquilo que estamos a dizer, mas é bom dar aqui um ou dois exemplos de quais são as oportunidades que estão em cima da mesa. Esquecendo por momentos o efeito do incremento de produtividade, se utilizarmos as ferramentas de mobilidade do ponto de vista interno, há inúmeros exemplos em Portugal, mas também fora de Portugal, de que, dando a possibilidade de as pessoas acederem às ferramentas em qualquer local, em qualquer momento, as pessoas se tornam mais produtivas. É preciso estarem preparadas também para fazer isso. E é preciso perceber também se estamos a falar de indústria, se estamos a falar do setor secundário ou terciário, porque também há diferenças na maneira como temos de fazer isso. Mas quando vamos àquilo que é o top line, que é provavelmente aquilo que todos estamos mais preocupados, é como é que captamos esta oportunidade. Quando eu há pouco falei nos 14,4 trilhões de dólares, nós conseguimos fazer uma conta rápida para Portugal, 30% dessa oportunidade, a Europa 1%. Desses 30% representa mais ou menos o PIB de Portugal nos países do contexto europeu, isso representa para Portugal mais ou menos uma oportunidade só no setor privado, nos próximos 10 anos, de 43,2 bilhões de dólares. Se fizerem as contas, veem que dá isto. E eu tive o cuidado de não fazê-las aqui on the fly para não me enganar
no número, portanto, já tinha isto preparado. E aqui qual é a oportunidade que nós estamos a falar? Nós estamos a falar de mobilidade e estamos a falar de smartphones, mas estamos a falar de uma convergência que existiu e que está a existir entre todos os meios de acesso. Nós temos o nosso smartphone, ou temos o nosso tablet, ou temos o nosso PC e vamos a qualquer lugar e acedemos ao 3G, ou 4G, ou Wi-Fi, ou estamos num aeroporto, acedemos em qualquer local a este tipo de infraestrutura. Qual é a oportunidade? Eu vou-vos contar dois exemplos que provavelmente aqui percebem qual é o motivo pelo qual nós dizemos que existe um top line que é fundamental para as empresas focarem. A MGM é uma das maiores cadeias de hotéis e exploradores de casinos na zona de Las Vegas, tem hotéis também em Macau, é uma empresa relativamente grande, tem 60 mil empregados, só a MGM, e que para quem já esteve em Las Vegas ou já viu um filme sobre Las Vegas sabe que um casino é a loja âncora para um centro comercial que existe e que pretende que as pessoas quando lá entram não saiam de lá mais durante os dias que façam estadia em Las Vegas. E basicamente eles perceberam que a maior parte dos clientes optavam por um hotel, a partir de determinada altura, se esse hotel também desse acesso grátis para quem lá tivesse Wi-Fi. E, portanto, lançaram um caderno de encargos e o caderno de encargos chegou a uma shortlist onde haviam três concorrentes que andavam mais ou menos entre os 15 a 16 milhões de dólares para fazer a cobertura Wi-Fi dos hotéis que eles têm. Eles têm só em Las Vegas têm cerca de 8 hotéis e, portanto, com os centros comerciais respectivos, 15 a 16 milhões de dólares. Aquilo vai ao board, o board discute, faz um back pressure no sentido de diminuir um pouco o preço e um operador de telecomunicações, que eu não vou referir qual é, submete uma proposta que não tinha sido solicitada de fazer o projeto sem custos para a MGM. Nós fazemos a cobertura, o Wi-Fi, de tudo aquilo que vocês estão em causa e não tem custo nenhum para vocês. Normalmente, quando isto cai num board, o board tem duas opções. Ou são pessoas que estão muito pressionadas por preço e dizem sem custo é aquilo que eu quero, ou então fazem uma segunda interação, que é, se alguém me está a oferecer alguma coisa, é porque isto tem um valor que eu não percebi qual é. E é exatamente aqui que as empresas têm que perceber qual é a oportunidade que nós temos de usar um meio de acesso para dar um serviço aos nossos clientes que nós não pensámos antes. Por exemplo, no caso da MGM, o que eles fizeram foi, eles optaram por comprar a infraestrutura porque perceberam que ter a poder não só de gerir a mobilidade, mas saber em cada momento onde as pessoas estavam e qual era o consumo daquilo que faziam, dava uma hipótese de, para eles, a todas as empresas que alugam dentro dos seus centros comerciais espaços para vender um restaurante, para fazer um casamento, para vender uma loja, para vender um relógio, de dar a hipótese de dar essa informação sobre o consumidor, sobre os milhões de pessoas que passam nestes hotéis, em cada momento e vender essa informação àqueles que eram as empresas que ali estavam. Mas posso dar, por exemplo, um segundo exemplo, que é, e portanto aqui era como é que, nesta indústria, o saber em cada momento onde as pessoas estão, para onde as pessoas vão, pode ter um valor que não tinha sido explorado antes. No setor, por exemplo, dos transportes, em Nova Iorque, é conhecido, eu já dei este exemplo uma ou duas vezes em sessões públicas, peço desculpa àqueles que me estão a ouvir pela segunda ou terceira vez, que é um nova-iorquino, desde que nasce até que morre, é calculado que 2 anos da sua vida é passada à procura de um parque de estacionamento. Não há nenhuma razão, do ponto de vista tecnológico, hoje, que não nos permita, quando eu saio de casa, do sítio onde moro, e se quer ir para Lisboa ou para o centro de Nova Iorque, que não me permita dizer, existe um parque na zona para onde eu vou, eu quero ir para aquele parque, quero meter no meu GPS e, by the way, quero pagar em adiantado para ter aquilo. Quem faz a exploração do parque tem muito mais eficiência nos lugares que vende e quem anda à procura de lugar tem muito menos tempo à procura de coisa. Se alguém quiser depois no fim fazer uma pergunta de uma indústria qualquer e dizer-me, eu trabalho nesta indústria, o que é que eu podia melhorar? Eu faço o desafio de a gente, aqui entre os 5 mais vocês, em 3 minutos, arranjar-vos uma oportunidade nova em qualquer setor, seja no retail, seja na banca, seja na aviação, de que pela utilização das tecnologias de informação e comunicação com este merge entre a informação que temos cá em cima, aquilo que se chama o Big Data, o que muitas empresas chamam o Big Data, e aquilo que temos cá em baixo, que é esta mobilidade, a capacidade em cada momento de sabermos onde é que está cada pessoa, depois alguns de vocês dirão, e os problemas da privacidade? Não é? Podem dizer, mas eu gosto mais de olhar para a oportunidade. Todos nós seremos capazes de mais tarde ou mais cedo resolver os problemas da privacidade. Mas este é um valor incalculável que nós temos que captar, e há muitas empresas que vão captar. 43,2 bilhões é a oportunidade para Portugal nos próximos 10 anos, no setor privado. No setor público, provavelmente a oportunidade ainda é maior. Não foi calculada neste estudo. Obrigado.
Eu passava agora ao Paulo Carvalho, desta vez acertando no nome, e ia-lhe perguntar, estamos aqui a falar de estratégias de mobilização dos processos das organizações, quer do ponto de vista de clientes, quer do ponto de vista de fornecedores e de parceiros. Pode partilhar connosco qual a percentagem dos utilizadores SAP que neste momento já mobilizaram, digamos, os seus processos, e de preferência em Portugal? Muito bem. Bom, eu começaria por voltar a dizer, tentar expressar a ideia que há pouco referi, que é, para nós, é um dado que a economia vai ser móvel, grande parte do valor económico para as empresas vai estar na sua capacidade de aproveitar a mobilidade, que os smartphones virão, que as redes darão resposta, e, portanto, o que é diferenciador? O que fará a diferença será o que cada negócio conseguir tirar desta oportunidade. Portanto, e aqui eu penso que as aplicações de negócio são absolutamente críticas. Portanto, há, obviamente, diferenças quando pensamos numa estratégia de mobilidade empresarial, numa estratégia de mobilidade para os parceiros, numa estratégia de mobilidade para o consumidor, mas há um fator que para mim é comum. Não se pode pensar, se queremos ter sucesso, não podemos colocar isto na quarta prioridade e pensar que mobilidade é sinónimo de low cost. Não funciona. Que contratamos dois programadores e que aparecem aplicações em 3 dias e que aquilo vai gerar uma receita que vai ter expressão na nossa empresa. Não vai. Não acontece. E algumas das empresas, como muita coisa em Portugal, nós somos muito inovadores, mas às vezes somos inovadores um pouco destruturados. Portanto, vamos para a frente, tentamos fazer coisas, mas não há uma estratégia e não há um modelo sustentável. E se assim for, muitas destas iniciativas, algumas com mérito individual, mas vão morrer e não vão trazer valor económico. Portanto, o nosso foco tem que ser como é que conseguimos trazer valor económico, negócio incremental, às empresas. Portanto, eu, de um ponto de vista da oferta da SAP e da visão da SAP, portanto, nós, por um lado, pensamos que há plataformas, não criando nada de novo, porque, quer dizer, as tecnologias estão aí, hoje em dia temos, seja no espaço Microsoft, Android, iOS, temos sistemas operativos, temos plataformas de desenvolvimento aplicacional, mas temos que criar uma plataforma que o permita fazer em para qualquer dispositivo móvel, de uma forma simples, segura e integrada com o back-office. Porque, por exemplo, se nós vamos criar uma aplicação para servir clientes finais e não temos dados mestres, não temos a cadeia de valor integrada, isso significa que aquela aplicação não vai ter muito interesse, não vai trazer valor para a empresa, não vai gerar negócio. Portanto, a plataforma é fundamental. É fundamental que seja segura, é fundamental que seja multinegócio, consumo, parceiros, empregados, é fundamental que seja multitecnologia, diferentes sistemas operativos e que seja simples e um acelerador nas ofertas de mobilidade que as empresas querem desenvolver. Depois temos outra parte muito importante, que é a experiência de utilização. Portanto, se alguma coisa hoje em dia todos sentimos, todos nós somos muito mais exigentes com a experiência de utilização. E a partir do momento em que alguém lhe cai nas mãos um dispositivo móvel, um tablet, portanto, já é difícil conseguirmos voltar e não somos sequer tolerantes. Portanto, nós temos que conseguir transformar a experiência de utilização, não destruindo tudo o que está feito, porque há anos e anos de investimento em tecnologias e em sistemas que estão para alguma coisa e, portanto, também não estamos numa altura de deitar tudo abaixo, construir tudo de novo. Portanto, esse é outro aspecto importante, a personalização dos conteúdos e a experiência de utilização. Para dar um exemplo, nós o que fizemos foi lançar uma coisa muito simples, que foi, fizemos um piloto com 250 dos nossos maiores clientes a nível mundial e fizemos uma experiência que é, quais são as, no ambiente transacional, no sistema interno, agora falo aqui internamente nas empresas, quais são as 25 transações mais utilizadas, sejam elas transações de self-services, de aprovação, de consulta de informação, portanto, nos mais diversos domínios, recursos humanos, financeiro, compras, etc. Portanto, e o que nós fizemos foi desenvolvemos um produto muito simples de implementar, que pode ser integrado num portal,
pode funcionar como uma aplicação isolada. Portanto, hoje qualquer empresa que tenha SAP, e felizmente são muitas, pode mobilizar assente nas suas plataformas de uma forma segura, de uma forma sustentável e escalável e com uma experiência de utilização muitíssimo mais rica. Portanto, já agora estão disponíveis hoje 25 destas transações, até ao final do ano serão cerca de 50 e por aí vai crescer. Muitas das aplicações que nós estamos a desenvolver hoje e a lançar já só são móveis, obviamente, com a escolha de poderem ser on-premise e na cloud. Eu tinha prometido que ia falar de cloud. Portanto, cloud ou alojadas no cliente. Essa é outra escolha que tem que haver, mas têm que ser sustentáveis, geríveis, integradas, não pode ser informática low cost. Se formos por essa estratégia, estamos a perder tempo. Não me respondeu à pergunta de qual a porcentagem de utilizadores móveis que estimam que possam ter. Eu não tenho esse dado. Eu quando não tenho dados rigorosos, o que lhe posso dizer é que em Portugal há, hoje em dia, já alguns projetos de sucesso. E, por exemplo, há um caso conhecido, eu não vou nomear aqui porque não sei se temos autorização para o fazer, mas, por exemplo, de uma empresa de grande consumo, que está a utilizar uma plataforma móvel para conseguir gerir toda a sua cadeia de retalho e fazê-lo de uma forma integrada e conseguiu fazer um projeto de uma forma integrada com o que tem. Eu penso que com as empresas estamos, neste momento, cada vez mais despertos para este tema e eu não tenho dúvidas que nós teremos todos os nossos utilizadores, não é uma percentagem. Todos os utilizadores das aplicações corporativas vão ser móveis. Uhum. Uns numas coisas, outros noutras. Uns tendo acesso em diferentes dispositivos, outros tendo só um tablet. A experiência multicanal é outro fator muito importante. Portanto, hoje em dia falamos muito do omnichannel e isso é fundamental porque se nós não conseguirmos simplificar o acesso à informação, eu creio que parte desta oportunidade vai estar perdida e parte do valor que há na utilização de tecnologias móveis é isto mesmo, é poder simplificar, personalizar, dar uma melhor experiência de utilização, seja aos empregados, seja aos consumidores, seja aos parceiros. Ok. Ia passar para si, e ele perguntar, falou-se aqui assim, de um dos obstáculos era a questão dos pré-pagos e, portanto, a difusão de smartphones não ser tão elevada como noutros países, sendo parte de um operador. Porquê é que esta experiência que nós tivemos nos pré-pagos, nos chamados feature phones, não é replicada de igual modo, tendo sido nós um dos pioneiros nesse conceito a nível mundial? Neste momento estamos a ficar, qual é a opinião que tem enquanto operador? Em primeiro lugar, eu penso que o tema que já foi referido antes do custo dos equipamentos é claramente uma razão. Temos, eu diria que as tecnologias, os equipamentos de smartphones, quer 3G, quer 4G, já hoje têm price points relativamente acessíveis, mas num país onde há muita, sente-se uma necessidade de comprar sempre o último modelo, esses últimos modelos ainda hoje têm preços elevados e que impede um bocadinho a adoção de uma forma mais massiva, como foi dito pelo João no início. Portugal, em termos europeus, tem uma taxa de penetração de smartphones que é inferior à média europeia e se compararmos então com os Estados Unidos, também já foi referido. Desculpe interromper, um exemplo foi recentemente o novo equipamento da Apple, e enfim, passando a publicidade inerente, está disponibilizado no mercado dos Estados Unidos a $100, não é? Obviamente que parte desse custo é suportado pelos operadores. Isso que serão $100 com um contrato de 48 meses, mas... Exato. Suportado de alguma maneira pelos operadores. Ou 24, talvez. Contudo, no mercado nacional, que até teve tradicionalmente uma forte inovação do ponto de vista de comunicações móveis, nós assistimos que os equipamentos já chegaram, estão disponíveis e estão aos preços dos anteriores modelos.
A questão que eu aqui assim coloco é que começamos a ficar com aquela sensação que a inovação das comunicações móveis, do ponto de vista dos operadores, está um pouco cartelizada, tal e qual como os preços, enfim, os próprios preços das comunicações, que não é... De todo. Ou seja, já foi um setor com grande inovação. Penso que o único tema que existe, que o referiu, é o tema da subsidiação. Portanto, alguns operadores americanos fazem essas ofertas de smartphones com programas de fidelização de 24 meses e, obviamente, que tendo essa fidelização, isso permite preços. Isso também acontece no mercado português, por exemplo, no mercado empresarial, em que as empresas acedem aos últimos modelos, tendo por base um contrato que contém um conjunto de serviços por um período. E, portanto, eu penso que esse tema, estruturalmente, não é um tema, está endereçado. O facto de as ofertas comerciais, as mais recentes, eu diria, são para referir às mais recentes da Zona Ótimos, nós temos produtos com preços na ordem dos 10 euros com dados ilimitados. Só para dar, temos ofertas com acesso ilimitado a um conjunto de aplicações. Voltamos ao tema das aplicações. Aplicações, sobretudo, de comunicação e aplicações também de colaboração, se quisermos, e com conteúdos. E, portanto, eu penso que os operadores têm feito tudo aquilo. Para começar, já foi referido várias vezes, temos das melhores plataformas tecnológicas a nível europeu, eu diria que a nível mundial. No caso da Zona Ótimos, temos uma rede 4G com 80% de cobertura da população neste momento. Disponibilizamos essas ofertas que referi com ofertas muito abundantes de dados, que são um enabler muito grande da adoção de toda esta mobilidade e também das aplicações que falávamos antes. Portanto, eu penso que, do ponto de vista do papel dos operadores... O ritmo de inovação tem-se mantido, é isso? Muito, muito elevado. Eu ia só, há pouco, fez uma pergunta à qual eu não respondi relativamente àquilo que é uma visão um bocadinho mais interna, que eu acho que importa partilhar, e que o Paulo referiu agora. Quando uma empresa define uma estratégia de mobilidade, e sobretudo mobilidade daquilo que sejam os seus processos core, é de facto fundamental que haja por trás um ecossistema que suporte essa mobilidade em pleno. E esse ecossistema passa por, em primeiro lugar, ter processos que estejam definidos e que possam ser expostos em ambientes e devices completamente diferentes, desde um laptop ou um desktop dentro do escritório, até um device com um ecrã de 4 polegadas e, portanto, ter a capacidade de ter um processo que está definido e preparado para ser exposto em diferentes devices e em diferentes contextos, mas que, na essência, continua a ser o mesmo processo de negócio e, portanto, é preciso garantir que, consoante o tipo de device, é apresentado apenas a informação que é relevante naquele contexto e não toda a informação que, eventualmente, num outro contexto é diferente. Essa passa logo por ser um ponto muito importante, que as empresas pensem os processos não numa lógica de utilização num único device e interna, mas já preparado para expor em diferentes contextos e em diferentes equipamentos. Um segundo ponto, e eu penso que aqui a Zona Ótimos temos contribuído na criação deste ecossistema, o segundo é estar preparado para combinar modelos de delivery de sistemas de informação. O que é que eu quero dizer com isto? As empresas têm informação interna que é necessária nesses processos de negócio e hoje, quando escolhem a sua estratégia de mobilidade, muitas vezes optam por processos que são baseados em aplicações que estão na cloud. E, portanto, é preciso ter a capacidade de fazer aquilo que se diz muitas vezes, ter uma estratégia híbrida, híbrida no sentido em que a aplicação corre numa cloud pública e os dados residem na cloud privada da empresa, de um operador, de um parceiro. Existem vários formatos possíveis. E, portanto, este é o modelo, é uma das formas, por exemplo, de garantir que o tema da privacidade e o tema da confidencialidade dos dados não se coloca, porque, de facto, os dados, apesar de estarem expostos num ambiente de mobilidade, estão sempre numa infraestrutura e num ambiente completamente seguro. E, portanto, ter estas capacidades e ter estes ativos, existe, de facto, que este ecossistema de mobilidade que já foi referido seja feito em parceria, e é esta a visão que a Zona Ótimos tem relativamente a este tema. Parceria essa que permite, não só utilizando as capacidades e todo o potencial da cloud, fazer a chamada de democratização da tecnologia, portanto, empresas pequenas
e médias terem a capacidade de aceder a tecnologia que em condições normais só estaria disponível para grandes empresas com alguma capacidade de investimento, fazê-lo em modelos económicos completamente orientados às necessidades, portanto, pagar o que se utiliza, quando se utiliza, com base nas necessidades de cada empresa. E, por último, garantir que a estrutura que está por baixo dessa mobilização é também uma estrutura segura e com elevadíssima disponibilidade. E, portanto, este ecossistema é algo que demora tempo a construir. Várias das empresas neste painel, todas as empresas neste painel, eu diria, têm feito movimentos relevantes no sentido que esse ecossistema seja cada vez mais alargado e cada vez mais fácil de interligar, que é um outro tema que a mobilidade traz, portanto, é a capacidade de ter não só standardização interna, mas também de optar por tecnologias que tenham alguma standardização e que permitam uma interligação mais simples. Mas, portanto, todo este processo exige que na definição da estratégia estas preocupações estejam logo num primeiro momento, no sentido que as próprias organizações se possam ir moldando a estes pressupostos e cada vez que desenvolvem e alteram mais um processo de negócio, pensem logo, mesmo que não queiram fazer naquele momento, pensem logo se um dia quisermos mobilizar este processo, já o vamos deixar preparado para isso e, portanto, no dia em que tomarmos essa decisão, já será um investimento mais fácil e já será uma alteração de menor peso. E, portanto, esta é, de facto, a nossa visão. Eu penso que Portugal, e naquilo que é a nossa experiência, tem sido capaz de criar as parcerias para que tudo isto aconteça, e dei no início alguns exemplos. Temos muitos exemplos. Falta, de facto, agora a questão de fazermos o outro step, que é o step do go-to-market, com mais produtos e mais serviços. O Nuno deu dois exemplos que eu achei, de facto, muito interessantes. Eu diria um segundo. Também não vou nomear a organização, mas também não há muitas. Uma utilização que modificou, e vai modificar ainda mais, uma indústria como a indústria financeira. Isto é um piloto, ainda não está disponível comercialmente. Uma empresa, portanto, como toda a gente sabe, temos as empresas de cartões de crédito, têm um tema tremendo de controlo da fraude. E isso exige-lhes algoritmos muito complexos de comportamento humano, sistemas muito, com algoritmos muito complexos, muito dedicados. Alguém teve uma ideia também muito simples, e a coisa boa da mobilidade é que permite que ideias muito simples resolvam problemas muito complexos, de fazer um piloto de um serviço que, uma vez subscrito pelos clientes, dizendo que cede a um serviço que tem como características o seguinte: sempre que um consumidor tenta fazer uma transação com o seu cartão e o cartão está num país diferente do seu telemóvel, a operação é bloqueada. Isto resolve 99%, se calhar, das situações de fraude, que geralmente acontecem em países onde os utilizadores ou os consumidores já não estão. Não tem questões de privacidade, porque a pergunta é feita pela positiva, portanto só é questionado se está num determinado sítio, se não estiver não se diz onde é que está. E, portanto, pilotos como estes e iniciativas como estas, da combinação, mais uma vez, combinação entre os ativos de uma indústria com as necessidades e os desafios de outras indústrias, criam, de facto, oportunidades de negócio, aqui no sentido da otimização, mas também permite, se calhar, depois oferecer outros serviços que hoje, de uma forma ou de outra, não estamos a oferecer porque temos um conjunto de limitações e de receios. E, portanto, estes são o tipo de exemplos que eu acho que, e reiterando o desafio do Nuno, que se todos pensarmos em conjunto, as soluções vão nascer em todos os setores e em todos os processos de negócio. Eu vou aceitar o repto, e ver se não me engano agora, do Nuno, dos últimos 5 minutos, ver se há propostas para que aqui assim os 5 players consigam resolver em conjunto. De qualquer das maneiras, passando e falando de inovação em comunicações, tivemos, enfim, a visão daquilo que é o operador, do ponto de vista daquilo que é as comunicações. Do ponto de vista das redes, a inovação tem sido uma constante, temos assistido desde a banda larga, etc. Quais são os principais desafios do ponto de vista de alguém que está, sobretudo, ligado ao desenho de soluções de redes, para estas novas necessidades de permanecer sempre conectado, como é o caso
introduzido pelos tablets e pelos smartphones, em que já não chega a ter banda larga, chega a ter banda larga em qualquer altura, em qualquer lugar, a qualquer momento do dia. Quais os principais tendências, desafios, enfim, que vê na área da mais dura da infraestrutura de comunicações? Está a falar com a ENSA em relação à inovação, podemos estar aqui agora o resto do dia a falar sobre o assunto. Eu peço que seja curtinho, estamos a esgotar o nosso tempo. Vou falar aqui alguns pontos que eu acho são relevantes. Eu acho que neste momento a ENSA, como uma maneira de se tentar diferenciar da sua concorrência, tentou pegar na área de inovação e tentar, no fundo, inovar nestas áreas, especialmente nas últimas gerações de redes, neste caso o 4G, tentar estar à frente. O que é que fez? Eu acho que foi uma decisão interessante. Portanto, olhou para o mercado mundial e tentou perceber qual é o mercado mundial mais exigente em comunicações de banda larga e que tem mais problemas de largura de banda de espectral. No fundo, onde é que está o maior desafio? E percebeu que eram alguns países do APAC, neste caso Coreia do Sul e Japão. Portanto, focou-se nesses países. E qual foi a conclusão? Conseguiu, como fabricante de redes móveis, dominar esse mercado. Portanto, percebeu as necessidades desse mercado, percebeu as grandes dificuldades que esses clientes estavam a ter, resolveu nos seus produtos, quer com equipamento, quer com software, no fundo, inovar nessa área, e pelos vistos conseguiu, porque os operadores acabaram por nos escolher, pronto, estamos com grande pressão de implementação de redes lá. Agora torna-se tudo um pouco mais fácil, ou seja, o que é que quer dizer? Nós conseguimos dar um salto quântico nos nossos equipamentos de rádio, agora temos que o aplicar onde o mercado está a nascer. Portanto, esse é agora o nosso foco neste momento. Estamos a tentar pegar nessa inovação e levá-lo para os países, estão agora a expandir as redes. Agora, isso passa por várias maneiras. Eu posso dar alguns exemplos. Problemas que os operadores... Normalmente a inovação tenta abordar os problemas que os operadores, ao construir as suas redes, vão tendo. Portanto, um deles foi, segunda geração, terceira geração e quarta geração, em deployment nos países, e eu ótimo sabe bem o que é que será isso, começa a haver muito equipamento, muita coisa misturada. Portanto, a primeira coisa é arranjar uma solução em que, numa única torre móvel, com o mínimo espaço possível, com o mínimo consumo possível, se consiga ter uma solução pequena, com pouco impacto ambiental, que suporte todas as tecnologias, 2G, 3G, 4G, e Wi-Fi, e micro-ondas, e o que for necessário. E eu acho que, pelo que os analistas e os nossos clientes dizem, nós temos a solução mais compacta e mais avançada nessa área. Depois, isto do ponto de vista de equipamento, do ponto de vista de funcionalidades, porque este equipamento cada vez tem mais software, como em tudo, não é? Até os telefones já têm software, portanto. Nas redes, há muita funcionalidade que é necessário apurar para a experiência final da utilização do cliente final de banda larga ser a melhor possível. E os operadores têm um grande problema que têm hoje é ingerir o espectro, muitas vezes fragmentado, que têm para poderem dar o seu serviço. Em alguns países até entre várias bandas, outras vezes é entre várias frequências da mesma banda, e a realidade de país para país é diferente. E como nós abordamos várias realidades no mundo inteiro, no fundo temos que tentar, nas nossas soluções, integrar maneiras fáceis de gerir e avançadas para conseguir, no fundo, dar mais largura de banda, por mais complicado que seja o ambiente espectral que existe nesse operador. Portanto, também temos trabalhado muito aí. Mais ainda, como é que vamos tentar que o operador móvel tenha valor também para o mundo das aplicações? E aí também, mais uma vez, inovámos, com alguns reconhecimentos também na indústria, em que colocamos basicamente servidores de conteúdos ou de aplicações no próprio equipamento de rádio. Portanto, basicamente, comprando uma solução da NSM de rádio 2G, 3G e 4G, consegue-se ter os conteúdos nesses próprios equipamentos de rádio, fazendo distribuição de conteúdos, fazendo inclusive as aplicações que podem estar a correr no terminal móvel, parte delas estarem a correr no equipamento de rádio onde a pessoa está ligada, portanto nem tem que ir, nem está a consumir recursos da rede para trás, nem num suposto data center. E, portanto, no fundo, o cliente consegue ter uma performance muito mais rápida. Isto vai acontecer, por exemplo, em algo que ainda hoje é residual, que é a chamada realidade aumentada, não, augmented reality. Basicamente, o que é que quer dizer? Uma pessoa com um terminal que tenha uma imagem, consegue passar uma imagem pelo local onde está, imaginemos que esteja na baixa,
e com saber as aplicações podem correr, pode ter informações de promoções de produtos, de que amigos ou que familiares é que estão naquela zona, ou que informação turística está por trás daquela zona. Portanto, dependendo da tal aplicação de realidade aumentada que se escolha, portanto, há uma interação muito grande em tempo real entre o mundo offline, que é o mundo real, não é? E toda a informação que está online por trás que pode enriquecer e dar mais informação que a seu tempo vai ser vital para as pessoas usarem as suas comunicações móveis. Portanto, aí estamos a começar a colocar IT dentro dos equipamentos rádio móveis. Outros pontos... Peço-lhe para concluir, porque estamos... Para concluir, uma outra questão que os operadores também sentem é que os clientes estão cada vez menos fidelizados no operador. Ou seja, eu hoje sou um cliente móvel, eu fidelizo-me numa dada marca de equipamento móvel, provavelmente até num dado tipo de modelo, e estou sempre à espera do último modelo. E isto aqui há um bocado um fundamentalismo, porque quem gosta do fabricante A, B ou C, deve haver aqui um bocado de fundamentalismo também. Há também o foco nas aplicações. Eu sou um utilizador muito intenso das aplicações over the top A, B e C, e independentemente do operador que eu estou a usar, eu quero é ter aquela aplicação e quero ter aquele terminal. Portanto, o operador começou a ficar um bocado preocupado porque começa a não ser o ponto de escolha do serviço. O que é que tem que se fazer? O operador tem que garantir que a experiência de utilização daqueles serviços na rede dela é superior à dos outros clientes e que o cliente final não vai ter nenhuma razão para abandonar o seu serviço e escolher um operador concorrente. Portanto, o cliente tem que controlar em tempo real a experiência de utilização dos seus clientes móveis na sua rede e tem que garantir que em nenhum ponto da rede há uma quebra da expectativa do serviço. Portanto, nós temos também soluções que nós chamamos de Customer Experience Management, com várias variantes, que permite o operador assegurar-se que os clientes da sua rede não têm nenhuma razão de queixa e estão satisfeitos com o serviço que estão a usar. Portanto, isto, há aqui também um bocado de conceito de Big Data, processamento em tempo real da informação que está a acontecer, mapeamento com o que os clientes estão a sentir no serviço, se estão satisfeitos ou não. E, no fundo, há um alerta para o operador onde é que tem que intervir na rede e onde é que tem que melhorar a sua rede. Portanto, aí também temos um ponto de inovação. Portanto, eu acho que por aqui vais, provavelmente convém dar tempo de antena agora para as próximas questões. Okay. Uma última questão que eu peço a todos os meus convidados para serem breves. Temos falado aqui, sim, ao longo deste bocado da manhã, de uma nova experiência na prática de processamento ou de acesso à informação. Aquilo que eu perguntava, e começava aqui sim pelo João Couto para responder, qual é que vai ser o papel do PC tradicional neste novo contexto em que envolve cloud e mobilidade, sobretudo estes dois pilares que são significativos, ou que foram significativos, ou que estão a ser significativos para alterar esta experiência do utilizador final, seja ele no consumo, seja ele do ponto de vista corporativo. E a mesma pergunta poria, portanto, aos restantes, qual é que acham, porque temos aqui diferentes flavors da indústria, que acham que será o papel do PC neste novo contexto? Okay. Bom, acho que a primeira pergunta é o que é que nós consideramos um PC tradicional. Exatamente. Não é? Hoje em dia, porque os nossos móveis hoje em dia já são pequenos PCs. Mas a forma como nós vemos o tema, vemos de facto a utilização pelos clientes de vários tipos de equipamentos. E essa utilização varia não só do ponto de vista do perfil do tipo de utilizador que estamos a falar, mas também varia durante o próprio dia desse próprio utilizador. Ou seja, eu tenho o meu PC, se preciso de criar algum documento, ou se preciso de criar uma determinada folha de cálculo, ou seja, se preciso de ter algum tipo de criação um pouco mais sofisticada, vou fazê-lo no meu PC. Assim que eu saio do escritório, trago este equipamento comigo para tomar as minhas notas, ou para contactar com os meus clientes e mostrar-lhes as últimas novidades, fazer encomendas na minha empresa, etc. Assim que vou num determinado meio de transporte ou estou no meio de uma reunião em que não me apetece estar a abrir isto, faço no meu telemóvel e quando chego a casa utilizo este mesmo equipamento ou um PC para atividades de entretenimento, para ver o meu mail pessoal, para jogar, para estar a ver as notícias, etc. Portanto, todo este tipo de utilização vai variando, não só dependendo do tipo de utilizador,
mas ao longo do dia. E eu dei aqui uma visão mais estruturada entre trabalho e casa, mas isto depois mistura-se tudo. Claro. Por exemplo, posso lhe dar uma ideia, não sei se vocês têm consciência, qual é a aplicação hoje em dia que tem mais utilização de dados. Nós pensamos muitas vezes, ah, é o vídeo e portanto é o YouTube, enganamos-nos, é o Facebook. O Facebook hoje em dia é uma das aplicações que traz mais carga numa rede de telecomunicações, ainda que por utilizador seja mais baixo. E portanto, toda esta tipo de utilização, nós hoje em dia, eu hoje quando vou para o escritório, às vezes vejo a minha empregada a pôr posts no Facebook e fico preocupado. Epá, porque ela é suposto estar a trabalhar, mas está a pôr posts no Facebook. Isto é só um exemplo, claro, de facto que este tipo de utilização mistura-se muito. E, portanto, o tipo de equipamentos que nós vamos ver uma proliferação de equipamentos e os próprios clientes vão se habituar a utilizar os vários equipamentos, dependendo das situações em questão, ao longo do dia, e não é tão programado, tão estruturado, quanto àquilo que eu acabei de dizer. Portanto, do seu ponto de vista, coexistência do PC tradicional com os novos formas de processamento, e desse ponto de vista, depreendo também das suas palavras, que obviamente que a Microsoft, a existência de um sistema que atravessa, digamos, as diferentes plataformas ou os diferentes equipamentos, será uma mais-valia. É isso que nós acreditamos e é esse o fator diferenciador do nosso sistema, que é, de facto, proporcionar uma experiência de cliente excelente, que seja exatamente igual entre um PC, um tablet ou um telemóvel. Uhum. E depois, como já foi aqui falado, com esta palavra estranha da cloud, em que eu consigo mover a informação de um lado para o outro e ter sempre a informação atualizada, independentemente de onde eu estou. Incluindo, por exemplo, para usar aqui outro exemplo, quando eu vou de férias. Quando eu vou de férias e chego ao hotel e logo no PC do hotel, eu com o meu utilizador e com a minha password, automaticamente tenho acesso às aplicações, que eu já fiz o download em casa, tenho acesso a todos os meus documentos, a toda a minha informação, que eu tenho nos meus devices, nos meus equipamentos, tenho acesso no PC ou no device do hotel. Porquê? Porque ele tem a informação toda na cloud e está-me a reconhecer como aquele utilizador. É este o futuro, a forma como nós vemos o futuro. A Cisco é um bocado agnóstica em relação a equipamentos e sistemas operativos, mas de qualquer das maneiras não resisto a perguntar-lhe como é que vê, digamos, concorda com esta imagem ou do ponto de vista da Cisco, ela é ligeiramente diferente. Não, nós somos completamente agnósticos no sentido de dizer, para nós é completamente indiferente qual é o meio de acesso, ou qual é o tipo de sistema operativo e qual é o dispositivo que estamos a utilizar. Existem alguns trends que nós sabemos e que estamos a seguir. Por exemplo, se seguimos as sessões que aqui ontem se passaram, sabemos que numa determinada camada etária a utilização de um smartphone ou de um tablet é muito maior do que nas camadas mais altas etárias. As camadas mais baixas normalmente não usam PC, mas também o que é verdade é que as camadas mais baixas normalmente não têm um ambiente de trabalho tão exigente. Eu não trabalho numa folha de cálculo, numa apresentação, no meu smartphone. Não dá jeito, eu preciso de dimensão, preciso de ver as coisas nessa dimensão. As coisas importantes é que as pessoas querem usar aquilo que usam em casa no meio do trabalho, ou seja, poder haver uma permissividade entre o dispositivo que eu utilizo num lado ser o mesmo que utilizo no outro. Ponto 1. Ter facilidade de utilização e de autenticação nos vários ambientes e ter capacidade de interagir, seja com o meu ambiente de trabalho, seja com o meu ambiente pessoal, sem ter uma dificuldade e ser user-friendly. Eu não estou nada preocupado com tecnologia, não quero estar preocupado com tecnologia, seja do ponto de vista de quem está a trabalhar na empresa, seja do ponto de vista do consumidor. Portanto, nós aí somos completamente agnósticos mesmo do ponto de vista de todas as soluções que trabalhamos. Mas, portanto, vê um lugar para o PC por aquilo que acabou de dizer. Tradicional. Enquanto utilizador, no ambiente empresarial, acho que o PC vai continuar a ter um papel fundamental. Uhum. Há uma quantidade de coisas que são sobre as quais nós somos muito exigentes, que, por exemplo, a comunicação. A comunicação, se me perguntarem qual é um dos aspectos fundamentais de um recurso numa empresa hoje em dia, é a capacidade, o skill de comunicação. Muita da comunicação tem a ver com a parte gráfica daquilo que fazemos e que tem evoluções notórias de todos os fabricantes nesta área, seja de software, seja de hardware, têm investido imenso no sentido de melhorar este tipo de performance também. Tem muito a ver com a capacidade de poder utilizar em ambientes de PC, em ambientes com grande capacidade e potência. Não esquecer também que a capacidade e potência não está determinada pelo tamanho, por exemplo. Está previsto que com a evolução tecnológica que hoje vemos, em 2045, um smartphone tenha a inteligência de um ser humano. Não é? E, portanto, nunca será uma limitação
da maneira como, ou da performance do equipamento, tem muito mais a ver com a dimensão que faz sentido para aquilo que estamos a fazer. Eu não estou a ver uma pessoa a fazer um trabalho de CAD/CAM, um trabalho de um desenho complexo em cima de um smartphone. Portanto, tem muito mais a ver com isso. Nós acreditamos é que tem que ser completamente agnóstico, seja do meio de acesso. Eu não quero saber, eu represento uma empresa, mas eu não quero minimamente saber qual é a tecnologia que está por trás daquilo que eu estou a fazer. Não quero. Nem quero saber, se é da minha, se é da outra. Vai ser um padrão dominante, digamos, no futuro? Eu acho que vai ser dominante e mesmo que nós não queremos. Nós podemos ou não querer aproveitar a oportunidade daquilo que temos para fazer em Portugal. Se nós não aproveitarmos, alguém vai aproveitar. Porque as Facebooks, as Googles, o WeChat, portanto, do Oeste e do Oeste, essas empresas vão todas captar as oportunidades. Vocês olham, por exemplo, um dos maiores projetos que existe do Wi-Fi no mundo hoje em dia não é de um operador de telecomunicações. É do Facebook. Um dos maiores operadores de VPNs, Virtual Private Networks, nos Estados Unidos hoje em dia, não é um operador de telecomunicações, é a Amazon. E, portanto, o mundo está a ser muito desintermediado e convém que nós pensemos que aquilo que nós conhecíamos, que era a fronteira que atravessámos daqui para a Espanha, já desapareceu há muito tempo. Uhum. Seja para a Espanha, seja quando vamos para os Estados Unidos ou para outro lado qualquer. Nós vivemos num mundo onde as fronteiras são dadas pela capacidade que nós temos de nos adaptar e de ir ao mercado. O resto já não existe, do ponto de vista de fiscal, do ponto de vista financeiro, do ponto de vista digital, isso já não existe há muito tempo. Paulo, a mesma pergunta. Eu não sei exatamente o que é um PC. Eu acho que seguramente todos os dispositivos vão ser móveis. Portanto, o desktop está morto. Os laptops não estão, é óbvio que não estão, mas os conceitos vão ser cada vez mais híbridos e já são hoje entre o que é um tablet e o que é um desktop. Mas fundamentalmente eu creio que como utilizadores, todos nós, espero eu, que vamos ter a nossa vida mais simplificada. Uhum. Já hoje temos, eu vou dar o meu exemplo, eu sou utilizador de e-mail e sobretudo de ferramentas analíticas. Uhum. A gestão do negócio numa ferramenta analítica pode ser feita aqui. Bom, uhum. Preciso de um... Era isso que eu lhe ia colocar a questão. Partilha da ideia aqui assim do Nuno de que a experiência é que tem que ser idêntica independentemente do device. Sem dúvida, sem dúvida. E é nesse sentido também que a SAP está a trabalhar do ponto de vista das aplicações. Não, sem dúvida, repare, isto é verdade para mim, mas é verdade para qualquer colaborador da SAP a nível global que tenha uma atividade de negócio. Portanto, seja vendas ou seja alguma área de suporte ao negócio ou marketing. Portanto, todos temos acesso à informação de negócio em qualquer dispositivo, seja no PC, seja num tablet. Cada vez usamos mais os tablets porque ver um dashboard aqui é perfeitamente pacífico, mais poder trabalhá-lo, poder ver diferentes facetas da informação. Se calhar no escritório eu gosto de ter um ecrã de 20 e tal polegadas, não sei quantas são, mas um ecrã maior, ter um teclado, sim, é interessante, mas o que está por trás pode ser perfeitamente móvel e vai ser. Portanto, a projeção da SAP é em 2015 ter 1.000 milhões de utilizadores. Isso só é possível com as tecnologias móveis. Eu penso que o PC tal como o conhecemos vai morrer, mas as empresas obviamente estão preocupadas também com o custo que têm em manter os parques de clientes que têm. Portanto, cada vez mais vai ser a estratégia do bring your own device e mais do bring your own tools, e vamos ter que conviver com isso. E, portanto, cada um de nós, felizmente, vai ter liberdade de escolha e vai poder utilizar o PC ou o dispositivo que quer, obviamente com as regras que eu há pouco enunciei. Portanto, vamos ter que ter um ambiente de trabalho que seja seguro, que seja escalável, que seja integrado e que seja user-friendly ou que permita ter uma experiência de utilização que é diferente, em alguns casos, do que ainda temos hoje. Uhum. Mesma pergunta. Peço para também ser tão breve quanto possível. nós consideramos que, de facto, conforme foi dito, naquilo que são os hábitos, quer dos consumidores, quer dos utilizadores no ambiente mais empresarial, a decisão vai ser sempre no sentido de utilizar o ecrã que melhor serve o propósito em cada momento, se quer o conteúdo ou o que se quer usar. E os ecrãs, de facto, deles são quatro. O smartphone, os pads, os PCs e as televisões. Uhum. E, portanto, cabe-nos a nós, enquanto operadores, garantir que entregamos com a mesma experiência e com a mesma qualidade através desses quatro ecrãs.
No ambiente empresarial, esta mobilidade traz, de facto, desafios acrescidos. Eu penso que alguns desses desafios já estão resolvidos. A virtualização, por exemplo, em que se um colaborador entrar com um device que não é da empresa, passa a correr um ambiente virtual e está a usar tudo o que faz no ambiente da empresa, através de uma máquina virtual. E, portanto, há vários, destes desafios estão resolvidos. Eu penso que, mais uma vez, e ligando ao tema da mobilidade, eu acho que vai ser a conjunção de tudo isto, portanto, conseguirmos oferecer aos consumidores, em cada um dos ecrãs, a melhor experiência possível. Porque os utilizadores escolhem aquele ecrã porque estão naquele contexto. Portanto, se estiverem noutro contexto, estão predispostos a fazer algumas tendências. Portanto, do ponto de vista também dos operadores, esta questão que estava a falar há bocado o Nuno, de roubar das barreiras, neste caso falava era barreiras físicas e de geográficas, digamos, desse ponto de vista também os operadores estão a quebrar as barreiras, ou as organizações a quebrar as barreiras também entre aquilo que é o espaço privado e pessoal e profissional. Eu acho que um outro bom exemplo é o exemplo da virtualização das comunicações. Hoje em dia já ninguém, sobretudo no contexto empresarial, mas também no contexto mais pessoal, de consumo, as comunicações fixas, móveis, está tudo integrado. Portanto, todas as empresas hoje têm soluções virtuais, ou muitas empresas já têm soluções virtuais de comunicações, que lhes permitem ter exatamente o mesmo tipo de utilização e desempenhar os mesmos processos, onde quer que esteja. Não precisa estar dentro do escritório para falar através de números fixos ou de números móveis. Portanto, isso é possível e ao receber chamadas. E eu penso que nos conteúdos e nas aplicações está a acontecer exatamente o mesmo. Eu, conforme foi dito no início, eu também diria que o tema do que é um PC e o que é que é muito difícil, e até usava um exemplo mais. Se nós olharmos hoje em dia para as crianças, e eu tenho a felicidade de ter várias em casa, ali é que se percebe o que é que vai acontecer. Eles não querem saber qual é o device, agarram em qualquer um dos devices e querem aceder um determinado objetivo, um determinado conteúdo, e qualquer um dos 4 ou 5 devices que existam, para eles são exatamente iguais. Há só um denominador comum que esteja sempre ligado à internet. Esteja sempre ligado. Esse é, mas isso para eles é uma premissa que já não. Qualquer coisa que não esteja ligada e não seja tátil. Não existe. Eles tendem a mandar para o lixo. Por último, com alguma brevidade, tanto quanto possível. Ok. Nós também para deixarmos os 5 minutos finais para o desafio que o Nuno lançou, ver se há, enfim, quem seja desafiado na nossa audiência. Sobre este assunto também acho que não temos muito a dizer. Portanto, nós acreditamos nos computadores, genericamente. Exceto os que têm fios. Então, um computador para nós não pode ter fios. A partir daí, o computador é muita coisa. O computador é tudo o que tem um ecrã, basicamente. Portanto, depende do tamanho do ecrã e, portanto, para a aplicação que se tem. Depende se estamos a usar teclas ou toques. Hoje em dia também, pronto, o objetivo é o mesmo, mas dependendo do que as pessoas preferem em cada situação, podem tocar ou podem teclar. O computador pode ser aquilo que nós temos na mão ou pode ser algo que não está connosco e que está na cloud. E nós muitas vezes pensamos que estamos a usar um computador, mas não, estamos a usar dois, estamos a usar um computador que está connosco e estamos a correr qualquer coisa que está a correr no outro computador que é nosso, mas que não está connosco, está numa tal cloud. E portanto, no fundo, é tamanhos de ecrãs, o computador já existe virtual também, e tudo isto, no fundo, é um bocado o ecossistema que nós, a NSN, suportamos nos nossos produtos e nas nossas soluções. Portanto, qualquer dispositivo que use uma rede móvel, nós estamos lá para ajudar e para melhorar a experiência de utilização. Ok. Agradeço já. Aquilo que ponho é, aquilo que o Nuno disse, alguém tem um caso concreto que ponha, enfim, aqui assim, submeta a estes 5 players. Uma pergunta e depois o desafio para o Nuno. A pergunta é... Só para o Nuno, não, para os 5. Para os 5, sim. O meu nome é Paulo Simões de Egon Zender. Fiquei fascinado com o exemplo do Nuno e com o exemplo da MGM e do facto de ser um novo business case. Na prática, não é comer a fatia de bolo do vizinho, na prática é criar um bolo maior do que aquele que tínhamos anteriormente. E não deixa de ser fascinante que teve de ser o cliente da tecnologia a descobrir essa possibilidade da mobilidade e não foi a Microsoft que foi lá oferecer, ou a Cisco que foi lá oferecer, ou a SAP que foi lá oferecer, ou o operador de telecomunicações que foi lá oferecer. Portanto, a pergunta que eu deixo para a mesa é, isso obviamente é uma questão do talento das pessoas que estão nas vossas organizações. Quais é que são as competências que vocês gostariam de ter nas vossas pessoas?
de modo a que essa ideia viesse do aumento do bolo, viesse não do lado do cliente, mas do vosso lado, a apoiar em parceria esse mesmo cliente. E o desafio para o Nuno é, eu amanhã vou pegar na minha micro-exploração agrícola e vou apanhar azeitonas e gostava de saber como raio é que tu me vais poder ajudar a fazer isso de outra forma. Ok. Eu propunha já, se tu quisesses, meter um access point Wi-Fi em cada uma das azeitonas da Cisco. Funcionava bem para, pelo menos para a minha empresa, o top line ajudava imenso. Em relação ao primeiro, eu dava só aqui mais um exemplo que é fundamental. Primeira coisa, eu na Cisco aquilo que peço a todas as pessoas e peço nas nossas organizações é para conheçam o negócio do vosso cliente. Porque cada vez mais tem menos a ver com tecnologia e tem mais a ver com qual é o negócio, qual é a dificuldade do negócio do cliente. Estamos na banca, estamos no retalho. Vou-vos contar aqui um outro exemplo que é muito engraçado como é que é importante perceber o negócio do cliente. Há um livro que há pouco tempo até me indicaram, e depois fui ler rapidamente, que é o Power of Habits, em que dá um exemplo muito engraçado sobre como é que nós conseguimos aproveitar esta oportunidade, que é uma cadeia de retalho que percebeu que uma senhora, desde que sabe que está grávida, até ter o bebê, consome nos Estados Unidos qualquer coisa como 6 a 8 mil dólares em produtos que têm a ver com a gravidez ou produtos já para o bebê. E, portanto, se eles percebessem, quanto mais cedo perceberem que a pessoa está grávida, mais depressa começam a fazer marketing dirigido. Produtos que, como se sabe, depois, durante 3, 4, 5 anos, são os produtos que as pessoas e as marcas que as pessoas vão consumir. E existem, muitas das nossas empresas trabalham nessa área. Nós, por exemplo, adquirimos uma empresa na República Checa há pouco tempo, que é Cognitive Networks, que é exatamente a capacidade de perceber comportamentos e, com isso, conseguir gerar valor. Esta empresa de retail, basicamente, o que fez foi, ao perceber isso, percebia como é que eles conseguiam perceber. Um determinado creme que uma senhora comprava numa semana, um determinado produto, imediatamente indiciava que ela estaria grávida e, portanto, eles passavam a fazer marketing dirigido, que era uma coisa engraçada, e ajudava até muitas das marcas que eles representavam a quererem comprar aquela informação que esta cadeia de retail tinha. Houve ali uma situação engraçada, que é aquilo que também chama a atenção naquele exemplo que eu vou dizer, que é, passado uma semana tiveram uma situação aborrecida, que foi, houve um senhor que chegou lá e disse, pá, eu lamento imenso, eu estou divorciado há 10 anos, pá, minha mulher não sei se está grávida, não sei porque é que vocês mandaram isto da minha casa. Eles pediram imensa desculpa, corrigiram um daqueles erros que acontece. O senhor voltou lá uma semana depois a pedir desculpa, porque realmente a cadeia tinha sabido primeiro do que ele que a filha de 16 anos estava grávida. A história é engraçada, mas mostra realmente qual é o potencial daquilo que nós estamos a falar. O que eu diria que tu, na tua exploração, na tua micro-exploração de azeitonas, e aqui também o importante é saber o que é que o Paulo Simões quer dizer com micro, eu diria, vou-te dar um exemplo de uma coisa concreta que existe, uma exploração na Irlanda, não é de azeitonas, mas é de gado. Eles estão, cada uma das vacas que produzem leite nessa quinta está ligada a um sensor em que eles sabem exatamente quando foi a última vez que ela foi ordenada, quais foram os pastos onde ela andou, e com isso fazem duas coisas. Fazem uma eficiente, tornam muito mais eficiente o sítio por onde as vacas andam, no sentido de as localizar para as zonas onde o pasto está melhor, e segunda coisa, conseguem muito mais eficientemente coordenar a força de trabalho com menos pessoas, no sentido de tornar mais eficiente também a ordenha. Eu diria que é neste contexto que provavelmente tu na micro produção de azeitonas crias. Também para quem teve com atenção, o Paulo é o líder da Egon Zehnder e depois ele, ao querer saber quais são os recursos que nós temos na nossa organização, depois vai querer vender o seu produto às nossas organizações. Como é evidente. Mas antes disso, eu se calhar complementava. Não? E Paulo, tenho boas notícias para ti, e não é na Irlanda, é cá em Portugal. Não é em azeitonas, mas é nas uvas. E, portanto, na produção de vinho, há hoje em dia empresas em Portugal que utilizam esta tecnologia da mobilidade para ver os vários estágios de desenvolvimento de vinho e, a partir daí, adaptar não só os sistemas de irrigação, como os sistemas de desinfecção e tratamento de quaisquer anticorpos que impeçam o desenvolvimento natural da vinha, e depois adequar também todo o processo de produção de vinho. Portanto, este é um processo que é muito semelhante ao teu, das azeitonas, portanto, desejo-te uma boa colheita. Há
Outro tema só, aqui, desculpem aqui os meus colegas de painel se eu estou a tirar tempo, mas por exemplo, brand protection. Portugal é um dos países que produz melhor vinho e uma das marcas mais conhecidas, que é o considerado um dos melhores vinhos portugueses, a Barca Velha. Um dos grandes problemas que têm é, ao exportar o seu vinho, as garrafas são reutilizadas e são, voltam a ser, em alguns países, não quero aqui referir quais, mas voltam a ser enchidas com vinho que não é o vinho original e vendidos como o vinho original. Um dos projetos que os produtores do Barca Velha têm é fazerem o reconhecimento, saberem em cada momento onde é que estão as suas garrafas, de modo a que isso não possa acontecer. Por exemplo, é uma das outras coisas usada para a produção de tecnologia de informação, no sentido de defender um negócio que é um negócio onde a quantidade é muito importante e a qualidade. E aí é mais uma maneira de acrescentar valor àquilo que eles fazem. Eu acrescentaria, do ponto de vista desta, das questões de sensores e do M2M, que o eixo entre Coimbra, Aveiro e Porto estão a multiplicar-se o número de startups cujo objeto é precisamente a identificação deste tipo de dados. Está ali o João, que é responsável pela startup Lisboa e que tem uma quantidade de empresas que todas trabalham nesta área e a captar muito disto que nós estamos aqui a falar. Hoje em dia em Portugal existem muitas empresas, existem muitas áreas. Se vocês quiserem, para a área de energia, EDP, a EDP Inovação tem um fundo de 1 milhão de euros disponível para empresas que queiram trabalhar com eles, no sentido de aproveitar esta oportunidade das tecnologias de informação para aquilo que vão ser as oportunidades enormes de perceber o que é que vai acontecer na distribuição de energia e na captação da informação sobre os seus consumidores. E, portanto, é só termos a capacidade de empreender e perceber quais são as oportunidades dos nossos clientes, que essa é que é bem importante. Eu estou de acordo com o Nuno e acho que a pergunta do Paulo é uma pergunta interesseira, não é? Porque ele quer aqui. Mas toda a ajuda que o Paulo puder dar às nossas empresas, e eu acho que às empresas em Portugal é muito útil. Eu penso que temos que conhecer cada vez melhor o negócio dos nossos clientes, o que tu dizias. E no nosso caso, o negócio, ou melhor, conhecer os clientes dos nossos clientes. Nós cada vez estamos a preparar mais e a fazer uma junção de skills de gestão e skills analíticos e design. Portanto, se nós percebemos o que é que o consumidor, o utilizador final, necessita e a partir daí fazer a cadeia para trás, ou seja, o que é que o pode inspirar, o que é que pode mudar a sua vida, o que é que pode tornar o mundo que nós temos e os desafios que temos demográficos, económicos, o que é que nos pode transformar e o que é que pode ser relevante para a próxima geração, termos pessoas capazes de nos trazer inspiração, trazer novas ideias e depois, muito importante, volto ao meu ponto sempre, que tenham um valor económico e que tragam valor incremental aos negócios que existem, eu penso que é dessas pessoas que necessitamos. Todas as nossas empresas estamos a tentar formá-las, o que não é nada fácil, e a partir de nós, a começar por nós, porque creio que se os gestores não tiverem esta visão, nenhuma empresa vai poder funcionar assim e não vamos conseguir aproveitar grande parte do desafio que temos também em Portugal. Eu creio que, não sei, assim, um último comentário. E partilhava um bocadinho aquilo que foi a experiência. Nós estamos aqui a falar hoje sobre machine to machine e mobilidade. Isto é um processo que, naquilo que era ótimos e hoje são ótimos, nós iniciámos há 4 anos. E posso partilhar um bocadinho quais foram as necessidades que nós na altura identificámos como sendo as mais críticas para termos sucesso. E já, ela já foi referida 2 vezes, portanto eu vou voltar a referi-la. Era que estávamos perante uma mudança de paradigma em que deixávamos de ter as comunicações só a servir os colaboradores das empresas, mas íamos colocar este tipo de comunicações e a mobilidade no core dos processos, ou no core das empresas e dos seus processos. E, portanto, o tema de conhecer muito bem as especificidades de cada setor, de cada indústria, de cada vertical, era, de facto, o tema mais crítico e é nesse que nós fomos trabalhando. E daí a nossa abordagem com ofertas comerciais concretas ser muito numa lógica de alguns verticais que nós achamos que são aqueles que estão mais preparados enquanto indústrias para adotar estas tecnologias, mas também são aqueles que nós, muito concretamente, vamos conhecendo melhor. E, portanto, a nossa abordagem tem sido muito concreta. Portanto, e respondendo relativamente ao tema do talento e que tipo de talento, é, de facto, pessoas que tenham a capacidade de conhecer muito bem todas as opções e todas as capacidades tecnológicas que todo este novo ecossistema permite, mas que também conheçam muito bem as especificidades de cada uma das indústrias e que consigam fazer esta ponte e ajudar os clientes a melhorar os seus processos, aumentar a sua eficiência, aumentar a sua produtividade e tornarem-se, de facto, mais competitivos.
O tema da agricultura, eu acho, já foi suficientemente coberto. Temos uma questão algures ali. E eu creio que seria a última questão, porque acho que estamos para lá do tempo regulamentar. Portanto, já entramos nos descontos. Boa tarde. Eu gostava de saber porque que Microsoft e nem a Cisco têm centros de desenvolvimento cá em Portugal. Peço desculpa, porque é que a Microsoft tem centros de desenvolvimento? Se tem centros de desenvolvimento. Ou departamentos? Sim. Portanto, nós temos duas áreas aqui em Portugal que prestam serviços a nível internacional. Portanto, há uma primeira área que presta serviços de apoio especializado, não de primeira linha, mas de segunda linha, aos nossos clientes, não só em Portugal, mas em clientes da Europa e em clientes do Norte de África também, enfocando nos clientes empresariais e que requerem um grau de certificação bastante elevado. Então, tipicamente estamos a falar de qualificações de engenheiros. Isso é um centro que tem, para vocês terem uma ideia, qualquer coisa como 100, 120 pessoas e que muitas delas são até subcontratadas aos nossos parceiros. Depois temos um outro centro de investigação e que tem trabalhado em duas áreas. E esse sim faz R&D. Faz reconhecimento da fala e trata-se de investigação aplicada, que nós aqui em Portugal desenvolvemos para reconhecimento de fala, não só em língua portuguesa, mas em mais 9 línguas em toda a Europa, e que é aplicada e atualmente está, por exemplo, vai ser lançada agora na nova Xbox One, a possibilidade de interagir com a Xbox com comandos de fala, mas não com comandos na forma tradicional, do género ligar, desligar, mas em interação natural. Ou seja, Xbox, podes ligar, por favor, Xbox, liga-me para o canal TVI, ou Xbox, quero ver o filme, o último filme, com um ator qualquer. E, portanto, esta interação natural é isto que esta equipa de desenvolvimento tem estado a fazer. E isto, obviamente, fazendo este reconhecimento da fala e esta interação natural, está intimamente ligado com o tema do Big Data e, portanto, conseguir interpretar o que é que um cliente está a dizer quando está a falar com uma máquina e conseguir relacionar e traduzir nisso num contexto que seja perceptível por uma máquina. Portanto, estes são os dois grandes grupos que nós temos cá internacionalmente em Portugal e cujo nosso objetivo é fazer crescer e, portanto, continuar a afirmar Portugal num contexto da Microsoft Internacional. Bem, eu, da Cisco, aquilo que eu lhe tinha para dizer, nós temos em Portugal um centro que é bastante, já foi bastante nomeado várias vezes, que é o Centro de Suporte Internacional, é um dos 5 centros a nível mundial, mas não tem a ver com desenvolvimento de produto, tem a ver com desenvolvimento de processos internos, e assim existe em Portugal, do ponto de vista de desenvolvimento de produto. Não temos, porque o nosso modelo também não é um modelo egocêntrico, ou seja, nós, a nossa estrutura de go-to-market faz parte de um ecossistema onde contamos a nível mundial com 300 mil empresas, que são nossos, aquilo que nós chamamos de System Integrator. Em Portugal temos cerca de 900 e é neles que reside grande parte do desenvolvimento daquilo que é metido em cima das nossas soluções. Em Portugal são 900, há muitas conhecidas, podia-lhe numerar 4, 5, 6, 7, mas são aquilo que nós chamamos de System Integrators e esses 5 acrescentam, na maior parte das vezes, o valor que eu falava há pouco, que é pegar nas soluções, na nossa tecnologia e, percebendo qual é a necessidade do cliente, associar essa necessidade do cliente àquilo que são as tecnologias. Aliás, como sabem, muito daquilo que vai acontecer mesmo na tecnologia está a haver uma desintermediação entre aquilo que era o software e aquilo que é o hardware. Hoje em dia há muitos nomes para isso, há quem chama SDN, outros chamam Application Centric Network, há vários nomes para isso, mas basicamente é exatamente isto que vai acontecer no mercado, que existe uma plataforma de hardware que é dada, onde existe um determinado nível de inteligência, seja do ponto de vista da maneira como damos largura de banda ou como damos segurança, e depois existe uma camada aplicacional que cada um destes System Integrators, cada uma das empresas portuguesas, seja pequena ou grande, vai pegar nela e percebendo qual é a necessidade do seu cliente específico, interagir com ela e desenvolver a aplicação que aproveita toda a performance da rede para se adaptar àquilo que são as necessidades do cliente. E aí o mundo já não vai estar limitado a quem pertence ao nosso ecossistema, mas a quem queira trabalhar neste mundo aberto, que é fazer o development de aplicações que depois trabalham aqui em Portugal ou em qualquer lugar do mundo, naquele tipo de cliente, com aquele tipo de necessidades. E esse é um mundo espantoso de oportunidades que nós temos pela frente.
O caso da SAP também é conhecido a nível... Nós abrimos um centro de serviço internacional em Portugal há 16 meses. É um caso de grande sucesso. Só este ano vamos contratar licenciados, mestrados e empregados da SAP, cerca de 70 pessoas. E a mobilidade está em duas vertentes relacionadas com este centro. Por um lado, é um centro de serviços nearshore, ou seja, conseguimos fazer projetos à distância, portanto, também numa perspectiva móvel. E, por outro lado, a prática de mobilidade, no que tem a ver nos projetos mais inovadores que estamos a fazer em Lisboa, na Europa, e também no Brasil, agora em África, está a ser feita a partir de Portugal. Às vezes, no que tem a ver com estas novas áreas, desenvolvimento e implementação de projetos estão ligados, porque muitas das coisas que fazemos também é com inovação, com o mercado e com os nossos clientes e com os nossos parceiros, e, portanto, aqui também há algumas áreas de desenvolvimento e de serviços que começam a estar interligadas. Não sei se mais alguém quer acrescentar. Agora eu gostaria de acrescentar alguma coisa. Eu acho que a NSN tem alguma coisa aqui a dizer neste ponto. Nós temos apostado em Portugal em duas áreas, na área de desenvolvimento e na área de centros internacionais de serviços. O último relatório que eu li sobre investimento em R&D, investigação e desenvolvimento em Portugal, já tem 3 anos e ainda não consegui ter uma atualização desse relatório. Mas indicava que a NSN foi a quarta maior empresa que investiu em R&D em Portugal e era a empresa em Portugal que tinha mais investigadores a trabalhar. Neste caso, na área de transmissão óptica e na área de ferramentas de gestão. Portanto, acho que esses números, na minha opinião, são interessantes para o nosso país. Como centro de internacionais, temos o nosso centro mais recente, que por vezes até aparece nas notícias. É um centro de gestão, otimização e planeamento de redes de telecomunicações. Basicamente, aquele movimento que os operadores estão hoje a ter, de quererem reduzir custos e fazerem o outsourcing das operações das redes para centros internacionais. Um dos 3 no mundo está aqui em Portugal, da NSN. Já tem mais de 100 clientes que estamos a servir e emprega 1.500 engenheiros em Portugal. Portanto, nós em Portugal somos 2.000 colaboradores, 1.500 estão neste centro internacional que, pronto, infelizmente não é uma equipa que está a trabalhar para o negócio português, mas para fora, mas são engenheiros portugueses que cá estão a adquirir know-how, no fundo, e a terem training, e acho que são 2 números interessantes, quer nos centros de competência, quer no esforço que esta empresa dá cá em Portugal em R&D. Paulo, se calhar, quer acrescentar alguma coisa. É totalmente nacional, por isso é que... Exato, portanto, não. Estamos para lá da hora que tínhamos combinado. Enfim, ficou muito, muito para conversarmos sobre este tema. Espero que tenha sido útil para todos. Agradeço aos meus convidados. Espero que também tenha sido útil para eles. Até uma próxima oportunidade. Obrigado.